neste segundo semestre, mais escolas públicas e particulares deverão retomar as atividades presenciais. A volta às salas de aula ocorrerá de forma diferente em cada localidade. O ensino remoto ainda deve seguir, mesmo que junto com o presencial, para evitar aglomerações. Segundo o levantamento feito pelo Conselho Nacional de Secretários de Educação, o CONSED, pelo menos 9 estados e o Distrito Federal definiram os calendários ou sinalizaram a volta ao ensino presencial, ao menos para uma parcela dos estudantes neste segundo semestre. Esses estados são Acre, Alagoas, Ceará, Sergipe, Goiás, Piauí, Roraima, Tocantins e Mato Grosso do Sul. Eles se somam a Amazonas, Espírito Santo, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, Pernambuco, Bahia, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, que já retornaram este ano algumas atividades presenciais. Os demais estados ainda estão sem definição. Entre as redes municipais, o último balanço divulgado pela União Nacional dos Dirigentes Municipais de Educação, a UNDIME, mostrou que cerca de 16% das redes já retomaram o ensino presencial em 2021, a maioria em modalidade híbrida.